Olá, eu sou o professor Frederico Carvalho e apresento a você mais um Pensamento do Bem. Pensamentos do Bem, com o professor Frederico Carvalho. Zilda Arns foi uma médica, pediatra e sanitarista brasileira. Irmã de Dom Paulo Evaristo Arns, foi também fundadora e coordenadora internacional da Pastoral da Criança e da Pastoral da Pessoa Idosa. As crianças, quando estão bem cuidadas, são sementes de paz e esperança. Não existe ser humano mais perfeito, mais justo, mais solidário e sem preconceitos que as crianças.